surge um cara, né? Surge um cara lá ainda no século XIX, que ele cria uma revolução nessa parte de teoria dos números. Inclusive, ele dá origem ao que a gente chama de teoria dos conjuntos, né? Que é uma coisa que a gente aprende até no colégio hoje, né? E que é uma coisa muito importante, né? E é o Georg Cantor. O Georg Cantor, ele questiona essa questão do infinito. Ele quer entender o infinito. Ele morreu até louco. Ele quer entender o infinito. E entender o infinito, gente, é uma coisa, é muito complexo. É muito complexo. Então, o que que acontece? O que acontece é o seguinte: o infinito, ele chegou à conclusão, e você consegue explicar isso de uma forma fácil. Por exemplo, da seguinte sentença que eu vou dizer para vocês. Vocês sabem o número, sequência de números: 1, 2, 3, 4, 5, números inteiros, né? Números inteiros: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e vai embora. E você tem os números racionais, que eu falei, que são frações. Então, por exemplo, entre 1 e 2, você tem infinitas frações, né? Porque você pode botar lá 2 dividido por 3. Não, desculpe. Aí, no caso, é entre 1 e 0, né? Então, você pode botar 2 dividido por 3, 2 dividido por 4, 2 dividido por 5, 2 dividido por 6, 2 dividido por 7, 2 dividido por 8, 2 dividido por 1 trilhão. E, aparentemente, você tem entre 0 e 1 só dois números ali, 0 e 1. E os números racionais parece que tem infinitos. Então, você seria levado a crer que existem muito mais números racionais do que números inteiros. O que que o Cantor faz? Ele monta uma tabela aonde ele tem as frações na horizontal e na vertical. E ele mostra que, se você pegar cada número, 1, 2, 3, 4, 5, e for numerando nas frações, você vai cobrir todas as frações. Ou seja, por mais que o conjunto de números racionais demore para chegar, ele chegaria no mesmo infinito. Ou seja, se eu for contar um a um, eu consigo fazer uma relação, né, direta entre um conjunto de números e o outro. Eu pego o número 1 e dou uma fração. Pego o número 2, dou outra fração. Pego o número 3, dou outra fração. Eu posso pegar qualquer conjunto de frações que eu quiser, que eu consigo montar uma sequência de números. Então, o infinito é igual. Então, ele chega à conclusão que o infinito do número de números inteiros é igual ao número, ao tamanho do infinito de números racionais. O que parece um contrassenso para a gente quando a gente olha, né? Você diz assim, pô, isso aí desse cara é maluco. Mas isso aí é fácil você ver. E mais do que isso, ele vai um pouco além. Ele vai além, porque a preocupação dele é com a reta, com o contínuo. Quando a gente falou de derivada lá, a gente fala de reta. A reta é aquela infinitude de pontos. Isso é um problema filosófico complexo. Porque se o ponto tem tamanho zero, por definição, a reta não podia ter comprimento, tá certo? Por outro lado, para a gente fazer todas aquelas contas de derivada, integral, etc., a gente tem que supor que você tem um infinitésimo, um tamanho que é basicamente zero. Para eu ter a precisão, ele seria zero. Tá certo? Então, existe um problema aí muito sério. Existe um buraco aí. Se a análise serve muito para fazer a conta, existe um problema filosófico gravíssimo aí. Tá certo? Então, o que que o Cantor faz? Ele chega e monta um argumento que a gente chama de diagonal de Cantor. Como aqui eu vou falar de toda a matemática para vocês e eu pretendo dormir antes da meia-noite, eu não vou, eu já expliquei isso numa outra live, vocês também podem encontrar no YouTube aí, para vocês verem o argumento, mas eu vou tentar resumir. O argumento da diagonal de Cantor é o seguinte: é que na hora que você coloca uma sequência de números reais, tá certo? Que você vai ter infinitos números reais entre dois números reais muito próximos. Então, esse grau de infinito é um grau de infinito de segunda ordem. Ele não é um grau de infinito dos números inteiros nem dos números racionais. Ele tem lá dentro números irracionais, tem pi, tem o diabo a quatro lá dentro. Então, o que que acontece? Esse conjunto aí, que a gente chama de número real, tá certo? Ou seja, que é o contínuo. O contínuo é o quê? São todos os números representáveis numa reta. Por exemplo, π é representável numa reta, concorda? Que está lá o 3,14, 15, está lá o ponto lá? Tá, né? Mas ele não é uma fração. Então, você mostra que tem um conjunto de números que ele, ou seja, o conjunto de números racionais, ele não preenche a linha.
completamente. No conjunto de números reais é o que preenche a linha. Mas o conjunto de números reais tem um infinito que é de outra ordem. O que que ele fala? Ele chama isso de Aleph, né? Que são cardinais. Então ele diz o seguinte: a hipótese do contínuo, que ele chama, o que que é a hipótese do contínuo? A hipótese do contínuo, que nunca foi provada até hoje, se é verdade ou não, é que entre o infinito dos números reais e o infinito dos números inteiros, não existe nenhum outro tipo de infinito. É basicamente isso. Tá certo?